Bem-vindo ao eFootball 2022. Para você que está em casa, nós estamos aqui nesta noite super agradável, nem muito quente, nem muito fria, ideal para a prática do esporte, meu Deus, que esporte bretão, hein? Essa é antiga, a torcida está fazendo a sua festa, cantando, apoiando sem parar. Tomara que a gente tenha uma partida realmente emocionante. Argentina e Portugal. Estamos aqui neste belo estádio, um excelente local para ver e para jogar futebol. O público fica em pé para ouvir o hino de Portugal. Cabo feio da nota. Dormiu. Cristiano Ronaldo tá com a luva de goleiro. Emocionante, hein, a execução do hino. Agora nós vamos ouvir o outro. O outro de quem? Os braços. Olha o Messi. O ET. Portugal e Argentina. Hoje a torcida vai ter a chance de acompanhar o confronto entre duas grandes equipes. Milton, não Argentina. Tem a dúvida, com dois adversários desse nível, com essa história, a gente só pode ter um grande jogo com enorme rivalidade envolvida, uma partida muito tensa, com muita intensidade, para falar a palavrinha da moda, um jogo para ser definido no último terço, um ataque, né? Dando uma traduzida aqui, enfim, vai ser um grande jogo, Milton. Só não me pergunte o resultado, porque na dúvida eu vou errar sempre. E para quem não percebeu, a ação já começou. Quem vai tomar conta da partida, hein, Maurão? Ele até pode não ser o melhor jogador do tempo dele, embora já tenha sido muitas vezes. Mas na história do futebol, poucos foram tão atletas, tão obstinados e perseguiram tantos recordes e os sonhos como ele, o gajo Cristiano Ronaldo. Sim, com certeza é ele. Ele é o cara que pode fazer a diferença. Sai! Meu Deus! Esse é o homem que vai lá e deixa sua marca no momento Cristiano certo. Ronaldo. Falta no jogo e alguém tinha que ter frieza para colocar a bola para dentro. E a gente só pode aplaudir esse cara. Que homem. Jogada perfeita e muita precisão no chute ao gol. Finalização fantástica, mas a gente tem que elogiar também o volume de jogo com que eles criaram, essa intensidade que imprimiram na jogada. Deu para entender, Milton? Deu para entender, Milton? Não. O apito do árbitro nem esfriou e já temos o primeiro gol do jogo. Esse time dá gosto de ver jogar, Milton. Que bacana. Pode arriscar de longe. Essa não chegou nem a assustar. Milton, se pegasse na veia, ia ser um golaço. Pois é, né? Se pegasse na veia. Danilo Pereira. Bruno Fernandes. Danilo Pereira. Pepe. Bora, meu filho. Rubem Dias. Falta. Bruno Fernandes.
Jogou lá pra frente pra ver o que dá, né? O Bumba, meu boi. A metida de bola. Oxi. Corre, cara, corre. Diogo Jota. A posição é boa. Paredes. Partiram da defesa para o ataque. Lutaro Martins. Fez o passe. Pedido. O jogo é parado pelo bandeira. Tem impedimento ali. Ronaldo. Bernardo Silva. Moutinho. Meteu ali pela direita. É, dessa vez a defesa levou a melhor. Tá feio. Passa, cara. Passa, passa. Recebeu em bola. Chuta! Gol! Não, mas... bola, se não foi, se for parado, se foi nela, mas o fato é que o Berger quem bate. Difícil imaginar que a bola fosse passar por onde passou. Número 22. São duas grandes equipes, muito parelhas, equilibradas e que criam várias chances de gol. O empate acabarão sendo surpresa alguma. Onde é que dá azul? O ET Messi Nacho Gonçalves. Muito ruim esse replay. Pepe parece outra pessoa. Rafa, aí troca na câmera. João Mourinho, Moutinho, Bruno Fernandes, não parece. Bernardo Silva. Quem é esse? Ih, é o robôzão. Acho que ele tá me maquiando os olhos, cara. Meu Deus. Ele olha pra baixo. Boca aberta. O cara é horrível. Meu Deus. E a bola? Será que tem um juiz? Voltando pro jogo. Rubem Dias. Estamos na metade do primeiro tempo e o empate ainda persiste. Olha o Messi. Daí, Messi. São esses lances em que eu me identifico com o jogador. O cara demorou demais para passar essa bola, estragou tudo.
Não tem dúvida nenhuma. A falta gente está marcada. Tá voando. O juiz está deixando claro para ele. Não vai deixar passar mais nenhuma, hein? Olha, o juiz já tomou chazinho, meu maracujá Deus. E pelo visto já perdeu a paciência. Oxi. Ou ele dá um Oxi. Jeito ou vai ser expulso. Oh, meu Deus. Toca. Não tá sem força, é? Toca, desgraça. Paredes. Ele mandou a bola pra frente. Passa, passa. Martínez. Cadê o Messi? O Messi tá sumido. Depou. Depou. Defendeu. O goleirão salvou os companheiros de defesa que bobearam no lance. João Cancelo. Bernardo Silva. A marcação não conseguiu segurar. Meu Deus. Boa bola, pode dar certo. Mandou ali na marca do pênalti. Subiu e meteu a cabeça na bola. A bola não entrou por pouco. Bernardo Silva poderia ter feito muito mais do que isso. Todo mundo espera uma coisa melhor dele. Boa. Carrinho perigoso na área. Bora, meu filho, corra. Lá vem Messi. Olha o Messi. Perdeu a bola. O time conseguiu o contra-ataque. Não faltava opção, mas o resultado foi extremamente decepcionante para a torcida. Tem que mostrar mais qualidade do que isso. E o juiz foi na bola. Falta marcada. Tava claro que ele ia receber o cartão amarelo. Foi na bola. Paredes. Boa bola. Agora é com Messi. Lá vem Messi. Olha o Messi. Burro. Cruzou. Cruzamento feio de atleta. Eles têm que ser mais decisivos, né? Não é toda hora que vai aparecer uma chance assim. Tem que aproveitar. Meu Deus. O que é isso, cara? Ronaldo. Não. Fez tudo certinho. O Ronaldo. Que jogador que é ele, hein? Dribla, abre espaço, chuta. Da próxima vez, só falta esse pequeno detalhe que é fazer o gol, né? Principal, né? Pelo amor de Deus. Ronaldo! Outra vez, perderam a chance. Tá pressionando, tá criando boas oportunidades. O gol tá bem próximo. Esse não é o Cristiano Ronaldo. Você sabe como é que é o futebol, né? Aquela coisa do... Toca pra cima, peixe. Tudo aquilo que você já sabe, mas parece que esse time não tá querendo aprender. Chegou junto e conseguiu roubar a bola. Bernardo Silva. Taliafico. Tó. E o juiz aponta o centro de campo. Termina o primeiro tempo. A superação foi determinante para o resultado do primeiro tempo. Se mantiver o pique e jogar mais, pode chegar à vitória. Por enquanto, ninguém leva a melhor. 1-1. Tá tudo igual. Os jogadores já estão entrando ao campo de jogo. Eu sou demais. O juiz apita e a bola volta a rolar. Começa o segundo tempo.
Os times continuam os mesmos, nenhuma mudança no intervalo. Boa armação de jogo e a movimentação. Não deixa chutar. Sua metida de bola na ponta. Chegou, me pareceu falta ali. Põe na bola. Guerreiro. Vai, toma essa bola. Ótima jogada. Olha o chute. Pega, goleiro. Lo Celso. Meu Deus. Bruno Fernandes. Teve que devolver a bola. O juiz foi... está marcando a falta. Aí está o cartão amarelo e foi merecido. Ih, rapaz, a coisa tá ficando feia lá dentro do campo, hein? É melhor os jogadores se controlarem. Tirar esse de cartão amarelo. Otamendi vai sair. Como é que troca? Pode trocar, não? Ah, reservas. Também bom. Di Maria. Vai vir aí ele com Agüero. Agora vai. A Argentina colocou o sangue novo em campo. E vamos ter duas substituições neste momento. Tem hora, já que você não pode mudar o time inteiro, você mexe aí em dois caras. É o que ele fez e eu acho que fez bem. Oxente. Número 7. Metida de bola ali pro companheiro. Que bela entrada, hein, Milton? Desarme preciso. Se deixa o cara virar pro gol. Passa, passa. É agora. Chuta. Pelo amor de Deus. E o time parte em contra-ataque. Deixa não. Deixa não. Meu Deus. E tem espaço para finalizar. Marca o cara. Grande defesa do goleiro. Ele mandou bem pro gol. A questão é que o goleiro estava melhor do que ele no lance. Pega essa bola, goleiro. Pega essa bola. Escanteio curto demais. Guerreiro Cruz. Não, pelo amor de Deus. Goleiro bom. Vem ele de novo. Ficar novamente em vantagem. Crudaldo. O cruzamento foi bom. Na medida e ele cabeceou certinho. Olho aberto, técnica, força, um belo gol de cabeça. Gol de Portugal. Número 7. Espero que o jogo ganhe mais emoção agora. Ai, pedreiro. Chutão pra frente. Meu Deus, que passa errado. O Diogo Jota. Roubada de bola. Bela atuação da defesa, hein? Passa, roubo. Messi. Belo drible, enganou a marcação. Ou o time ataca ou acaba perdendo o jogo. Não pode ficar administrando um mau resultado. Fez falta, sim. Fato, nem tocou no cara. O cartão amarelo ficou até cartão, barato, cartão, poderia ter sido vermelho. Não. Que mentira. Os caras voam no corpo.
Meteu a bola pra frente. Bora, meu filho. Pra quem será que era o passe? Bernardo Silva. Meu Deus. Bernardo Silva. Opa, foi uma falta claríssima. Expulsa. Cartão amarelo. Ah. Ele pode até tentar conversar ali com o juizão, aquela coisa toda, mas convencer é uma outra história, né? Mas foi falta. Gol, goleiro da febre. Defesaça do goleiro. Não é que ele tenha finalizado mal, mas é que o goleiro é que foi muito bem. Corre. Danilo Pereira. Opa, que beleza. Passa. Bora, meu filho, passe. Passe, pelo amor de Deus. Passe errado. Coutinho. Bola enfiada entre a marcação. Oh. Ele tem espaço para a jogada. Ué, falta. Câmbio. O técnico sentiu que precisava de gente nova no time. Correta alteração. O cara tava um peso morto em campo. Tinha mais é que sair. É agora. Chegou pesado e fez falta. Depois dessa, o juiz não tinha alternativa a não ser dar o amarelo. Passa errado, que isso, ó. Sério. Mandou um balão lá pra frente. Martínez. Passa. Bola enfiada pelo meio da defesa. O time tá vindo com toda a pressa necessária, com toda a pressa do mundo, mas essa correria às vezes atrapalha. Não ganha uma bola, não. Lá vem Messi. Vai meter pro gol? Mas que bela bola. Ele tira a bola de qualquer maneira dali. Vai ter gente nova entrando em campo. É, quando o gás acaba não tem jeito. É por isso que não joga bola, né? O cara precisava sair. Bora. Aqui. Bateu meu... lateral de graça pro adversário. Parabéns. Na frente. Diego. Ai, Jota. Goleiro. Um escanteio pro time cobrar. Por cima, subiu. Chegou livre para tocar de cabeça, mas bora. Acabou errando feio. Agüero. Vai pra frente, peste. Messi. Vai, Messi, vai. Partiu pra frente, pela ponta direita. Se vai jogar 4 minutos de compensação. Guerreiro. 4 minutos de acréscimo. Meteu ali, por entre os adversários. Tem que ter mais esse tipo de movimentação. Gol. Bateu. E é gol. De novo. E o time vai ampliando a vantagem. O bucha chudo. Tudo fica mais fácil ou menos complicado pela bela matada de bola que ele fez. Deixou do jeitinho que queria e depois saiu pro abraço. Esse é o terceiro gol feito com estilo. A defesa não vai dormir direito hoje. Toda hora que lembrar dele é um gol atrás do outro. Agora sim, parece tudo sob controle. Olha, parece que tudo acabou, mas eu vou tentar... Não sei o que falar. Vem o passe.
fez o simples e afastou o perigo. Acaba, gente, acaba. Últimos minutos de jogo, mas ainda tem um escanteio. Montiel bateu muito curto o escanteio. O jogo acabou. E hoje eles não podem reclamar de ele leva ninguém, a bola pra cá. Porque o time não jogou nada. Braço. Algum comentário sobre a partida de hoje? Por enquanto a defesa tava bem bom, porque o adversário só tá tentando jogar pelo meio. E com isso eu encerro, agradecendo aqui ao meu amigo Mauro Betting, que me ajudou muito nesta noite. Foi um prazer, Milton. Grande abraço a todos. Uma entrevista. Foi bom. É isso aí, o jogo tá muito feio.